Deixa que eu vou direto ao ponto, tá, paizinho? Você quer saber se eu e a Eleonora temos um namoro. É isso, né? Se é que isso assim se pode chamar, isso assim disso, né? É, assim ou de outra maneira. Não importa. Não importa como chama a nossa relação. O importante mesmo é que nós gostamos uma da outra e queremos ficar juntas. Juntas? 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 Isso mesmo. Juntas. É o que nós queremos, pai. Porque nós nos amamos. E sabe, a gente não vai perder tempo tentando explicar pra ninguém que qualquer forma de amor vale a pena se a alma não é pequena. Nós nos amamos como só duas pessoas podem se amar. Com toda a intensidade possível. É. E não passa mais pela cabeça de nenhuma de nós ficar longe da outra. E, sinceramente, pai, eu não vejo como alguém, nem mesmo o senhor, poderia criar algum problema por causa disso. Mas é que eu achava que... Eu esperava, eu contava que você... Assim, me desse netos, uma porção deles, netos aqui, netos. Pai, não se grila, não. O João vai fazer isso por mim. E na certa vai fazer com a Regininha, que é a irmã da Eleonora. Que vai ajudar a unir ainda mais a gente numa mesma família. Eu acho que os meus neuróticos estão em curto-circuito. As minhas convicções estão se acabando. A minha cabeça está pifando. É mesmo? Então faz como a gente. Sai. É, sai. Vai comer uma pizza ali na esquina. Tomar um chopp gelado. Bater papo, né, pai? Com alguém que você goste muito. Aí logo sua cabeça vai esfriar. É. Jezinho, um chopp gelado, uma pizza, mas é assim tão simples? Será que... A vida é simples. A vida é simples, sim, e passa rápido como um desfile de escola de samba. E quem me ensinou isso foi você, doutor Giovanni. É mesmo? Isso aqui eu não imaginava que... Não, peraí, vamos direto ao ponto. Você esperava que sua filha fosse uma coisa e ela é outra. Bem diferente daquilo que você sonhou. Agora... O senhor quer que eu vá embora da sua casa por causa disso? Ai, meu Nossa Senhora, e agora? Ou vai ou racha. Ai, mas o paizinho tem que se conformar. É claro que eu e a Eleonora pensamos em morar juntas daqui a mais um tempo, mas pra nós não vai ser um grande problema se for preciso fazer isso agora. Não, em hipótese alguma, fique aqui o tempo que você quiser. Imagina, Jennifer, não é por causa de uma bobagem não, dessas que... Não, é bobagem. É sério. É sério, claro, é sério. É, não é por causa de uma coisa séria dessas que você vai deixar de ser minha filha. Afinal de contas, sintam-se que a casa é de vocês duas. Ufa. Eu tô até suando frio. Deixa eu ver seu pulso. Não precisa. É, eu tô bem, mas se não tô, vou ficar daqui a pouco. Muito obrigada pela atenção, doutora. Doutora, aliás, depois dessa nossa conversa, eu acho que nós podemos dispensar esse doutor. Eu posso passar a chamá-la de... Léo. Léo, eu gosto que me chamem assim. Léo. Léo. É, eu também vou ter que me acostumar a isso, porque eu só conheço uma pessoa que usa esse nome. É um sujeito que... Deixa pra lá. Léo. E você, Jennifer, meu anjo de candura, você... Me desculpe pela saia justa, que, aliás, quem acabou usando uma imensa saia justa fui eu mesmo, né? Bom... A casa é também de vocês. Vocês fiquem aqui o tempo que vocês quiserem.
Eu vou dar uma descansada no meu quarto. Pai. Você tá bem? Eu tô. Tô, mas se não tô, vou ficar. Ah, não se preocupe.